Ok. Ficou legal o cinto, hein? Ó. Fechado. Deixa eu ver, né? Aí tá. Isso, fica de. Dá uma volta. Vai lá. Dá uma volta. Aham. Certo. A cinta ficou boa. Boa. Mas quero mostrar mais de corpo, né? Pra eu ver se ficou bom. Entendi. Dá a volta aqui. Dá um cruze aqui. Agora pronto. Certo. Opa. Skate sapateando, olha só. Olha lá. Deixa eu falar. Vou mandar pra mãe, ó. Olha, ela vai ver. Ai, cadê você? Ah, tá aqui. É isso aí. Vai. Beleza. Pode ir. Skatinho. Opa. Skate aqui, ó. Olha o capricho aqui, ó. Sapato da moda. Calça feita sob medida. Bracelete. Camisa atrás. E detalhe da cinta aí que eu mandei fazer aqui, ó. O capricho para o Francisco. Junho 2025.